que a gente sabe sobre ter filho depois de ter câncer de mama? Não tem nenhum problema. tá? Ter filho não aumenta a chance da doença voltar, não aumenta a chance da criança ter malformações e não aumenta nada. Tá? Não é um efeito alterado, nada do tipo. Tá? Então, ter filho depois de um tratamento oncológico é absolutamente seguro. Tem que ter muito claros na nossa cabeça. A doença não vai voltar porque você tem filho e a criança não vai ter mais risco. De malformações. Mesmo, ah, mas eu tomei um monte de químio. não interessa, tá? É, vai ter a mesma chance de, enfim, não ter nenhum problema para a criança. Então, não tem problema. Agora, a segunda coisa, ah, mas eu tenho um BRCA positivo. O que, que significa isso? Você tem uma mutação germinativa, que é um gene. Você teve um câncer não porque você adquiriu ao longo da vida um defeito no DNA. Você nasceu com uma predisposição. Predisposição a câncer. Um gene. Que veio ou do óvulo da sua mãe ou do espermatozoide do seu pai, veio com uma mutação, com um defeito, que é o oxigênio BRCA. Então, esse gene, quando a pessoa tem essa mutação, ela tem uma predisposição maior a ter câncer. Câncer de mama chega até 80% de chance ao longo da vida. Se a gente compara com o risco de uma mulher que não tem a mutação, que é em torno de 12% ao longo da vida, 80% é uma coisa bastante significativa. Existe chance de eu, de eu ter filhos e meu filho herdar essa mutação do BRCA existe? 50% de chance. Tá? Porque quando você, quando você vai formar seus óvulos, ele vai pegar um, os ovos têm metade dos cromossomos da gente, metade do material genético. Então ele vai pegar o BRCA do, que veio do teu pai ou o BRCA que vem da tua mãe. Então um dos dois é mutado. Então a chance do teu filho ter o BRCA positivo é alta, tá? É 50%. Então, o que que a gente vai fazer a respeito disso? É Primeira coisa, é, BRCA não é. Ó, ter BRCA não significa que você tenha uma sentença de morte. Tá? Significa que você tem uma predisposição maior a ter uma doença. Tá? Não invalida é, a tua vida, não invalida a vida do teu filho, não invalida a vida da tua família. É, essa é uma característica da tua família que você herdou. Então, essa é a maneira que você é ter uma mutação que te predispõe a uma doença. Tá? Então, a gente sabe que. Ela te predispõe a uma doença. Apenas. É isso que a mutação quer dizer. E pode ser que seu filho não tenha. É, então não, a gente não tem que ter esse, essa, essa coisa. Ah não, não vou ter filho porque eu vou passar esse BRCA para frente. Você tem o BRCA. E a tua vida ficou pior ou menos valiosa porque você tem essa mutação do BRCA? Não. Tá? É só uma característica de quem você é e você teve uma doença por conta disso. Tá? É, posto isso... É, Muda muito você saber que tem o BRCA para o seu filho. Porque se você tem o BRCA, é, diagnóstico com câncer com o BRCA, provavelmente você sabe dessa informação na hora que você tem o diagnóstico de câncer. E para o seu filho ou para sua filha, você vai conseguir ter essa informação antes da pessoa ter câncer. Tá? Então, vamos supor, teve um filho e ele lá contar com uns 18 anos, 20 anos, vamos fazer um teste de mutação, porque a partir de 25 anos, se você tiver o BRCA, aumenta a sua chance de câncer sabendo, viu? aí fez o teste tem mutação, sabendo que tem a mutação, você consegue prevenir com diversas maneiras, cirurgias preventivas, já extremamente alto risco, tem várias coisas que a gente pode fazer, tá? Então essa informação é extremamente importante, tá? Então saber que a pessoa tem o BRCA antes de ter a doença é muito importante, pode evitar a doença, tá? então pode tipo, baixar o teu risco para o risco da população em geral, então... É um pouco maneira como você pensa isso aí, né? Mas eu não acho que você deve desistir de ter filhos porque tem uma mutação que te predispõe a uma doença. Tá? Não é uma uma sentença de morte. A vida da pessoa não vai ser uma vida miserável por conta dessa mutação. É só uma predisposição. Tá? Então, é. E o que você já vai saber, né, de antemão, né? A pessoa não vai ser pega de surpresa com o diagnóstico de câncer. Você sabe da mutação antes é do diagnóstico. Então é isso, tá? Então, isso é uma, uma das coisas que queria deixar como mensagem aqui. Mas é um, essa é uma opinião, não é uma, uma informação técnica a respeito de mutações germinativas aqui. tudo bem. Então, posto isso, eu queria só... Isso não precisa editar, viu, pessoal da edição. Só contar um caso aqui. Uma vez eu atendi uma, uma menina, ela tinha vinte e poucos anos, vinte e três, e quatro anos. E ela teve uma série de melanomas. Ela tinha uma predisposição genética a melanomas. Ela teve, sei lá, vinte melanomas e tava toda hora tendo que tirar o melanoma, né? excisando pedacinhos de pele, fazendo é um, um tratamento difícil, né? fica assim, o tempo tô tirando pedaços de pele, ponto. A gente entende que ela, eu entendo que ela tava cansada naquele momento de fazer esse tratamento todo. E ela falou assim para mim: eu não quero ter filhos porque eu não quero que meu meu filho passe por isso que eu estou passando agora. Primeiro que você, não, a gente não sabe se vai acontecer isso com seu filho também, né? A gente não sabe se vai ter é, esse tipo de manifestação de melanoma E segundo, que isso não é a tua vida, sabe? É uma vida diferente, né? É, tem que lidar com esse tipo de problema. A gente vai lidar com diversos tipos de problemas. Essa pessoa lida com esse. Você vai deixar de ter filhos porque você, digamos, você queira ter filho Não tô falando pra, pra que a pessoa não queira, né? Não, queira ter e desistir por conta disso. Não acho que é um motivo suficiente para desistir, sabe? Não é uma ela não tá tendo uma vida miserável tá, tá de saco cheio de fazer um monte de cirurgia mas a vida dela não tá uma vida miserável tá, tá tocando as coisas tendo que ter mais cuidado com a saúde que a vida das pessoas sim, mas ah, assim é a vida, vai deixar de fazer as coisas deixar de viver, deixar de né? eu acho que não é uma uma, uma coisa é, que a gente deva abortar nossos planos por conta disso e eu tive essa conversa com ela, ela eu acho eu depois não voltou mais, assim, né para mim, porque foi fazer tratamentos é, dermatológicos e acabou que eu não tô tendo presencialmente. É, mas acho que ela ficou um pouco mais tranquila a respeito disso, sabe? Porque é importante a gente escutar isso, né? Ficar achando assim, não, não vou passar essa coisa horrorosa que eu tenho. É uma predisposição. Então, é, a vida é assim. A gente encara e tem muitos momentos felizes, sabe? A gente se enche o saco de ficar tirando melanoma. Tem um monte de gente que tá fazendo tratamento pra doença metastática que tá de saco cheio de tomar químio. Mas estamos tocando a vida, é isso que se apresentou e é isso que a gente vai encarar e vamos em frente, né? Só tem um jeito que é pra frente, né? Então a gente encara e vambora, né?